venho vindo de longe, decisão antiga, trazendo nas mãos de espinho a ferramenta amiga, e pesam nos ombros largos, cidade e fadiga. Pesam nos ombros amargos, cidade e fadiga. De uma asa, outra asa, sou a distância da vida. De uma asa, outra asa, entre chegada e partida, sou tudo que sou cantando, quando Brasília servia. Do plano, piloto, plano, Brasília ainda seria. Era só sobre a poeira, bandeira erguida, era lilha suadeira nos intervalos da vida. Chegava ao rancho a comida, certa vez em Bagadá, véspera da grande folia, trouxeram a boia pro rancho, sentida azeda feria. Tantas fomes, tantas sedes, erguendo pedras, paredes, fadigar assim. Em plena festa, agonia, diante de nós apoia a seda velha ruim. É carnaval do país, nas distâncias do sem fim, povo ilude a alegria. Fogos, serpentinas, pandeiro e tamborim. Entre ferros retorcidos da cidade em construção, o frevo de alguns fervidos gelando no caldeirão. Eu vou para esta festa, a minha da construção, cruzo os braços e olho o fundo do poço do caldeirão. Eu venho vindo de longe, decisão antiga, trazendo nas mãos de espinho a ferramenta amiga, e pesam nos ombros largos cidade e fadiga, pesam nos ombros amargos cidade e fadiga. De uma asa a outra asa, sua distância da viga, de uma asa a outra asa, entre chegada e partida, sou tudo que sou, candango. Quando Brasília ser, ia. Quando eu vim falar em Brasília, foi mesmo se batendo papo na casa de Juscelino, lá na Praia do Barão. Eu era um vigia dele. Eu vivia olhando a casa dele. O que, que ele lhe dizia? Ele dizia que tinha que fazer Brasília, e nós tínhamos que ser indenizados no Rio para vir para Brasília. Quando eu vim falar em Brasília a primeira vez, né, todo mundo chegava lá e dizia, Brasília é um céus aberto, quem quiser ir, quem tiver passando dificuldade... Isso quando foi? Isso foi em 56, final de 56. Vocês vão embora para Brasília que vocês vão melhorar a vida, o governo lá é muito humano, ajuda a pobreza lá, está precisando de gente para construir Brasília. Porque o pessoal comentava que aqui a gente ganhava um dinheiro mais fácil. E lá onde eu morava era muito difícil, não tinha como ganhar dinheiro. Eu sempre tive vontade de ter alguma coisa melhor para não viver uma vida que eu passei lá quando era criança. Ouvi falar em Brasília pela primeira vez. Eu me encontrava numa cidade por nome Pombal, no estado da Paraíba, né? Dizia que aqui tinha... corria muito dinheiro, que Goiás era um céu aberto para se ganhar dinheiro. Brasília, no que se falava Brasília, para mim era um nome... assim, um nome estrangeiro, né, que a gente não via falar em Brasília, né? Então, é que se adaptava rápido por causa do nome de Brasil, né? Todo lugar vinha pra cá, todo mundo vinha pra cá. Pois, você imagina bem, uma coisa eu vou contar ao senhor aqui. Vinha pra cá pensando o quê? Vinha pra cá pensando em melhorar a vida, né? E uns melhorar, outros naufragaram, né? Porque não souberam segurar. Porque muitos que ganhava, pensava tudo, jogava tudo na farra, né? Agora, aquele que segurou, conheço muita gente que veio para aqui, pobre, está aí bem. Dizia que era bom demais aqui. Aí eu tracei dentro da cabeça e vim para cá. Que era bom por quê? Era para dar dinheiro. Mas eu ganhei dinheiro aqui também mesmo, já. Mas eu não segurei, joguei fora, né? Mas eu ganhei dinheiro aqui dentro. Já fui caçaco de engenho, fui plantador de algodão.
Já fui tudo que não levo das levas deste mundão. E escravo que fui do campo, ganhei correntes urbanas. Cerrado serra minha vida, chovevo em las mañanas. Corria dinheiro mesmo, que tinha vantagem, né, do camarada viver. E eu escutava aquilo com muita atenção. Eu era rapaz jovem, vivia um cara sofrido lá, não era jogado, não tinha... Vivia minha conta própria, porque eu perdi minha mãe muito cedo, né? E... Então eu já tinha aquela fantasia de sair assim pelo mundo. Aqui dentro de Brasília, que é uma grande cidade, vamos ter uma consciência, uma grande responsabilidade. Ei, ô boi, racha boi. O meu nome é Inácio Sertanejo da Silva. Eu me sinto hoje dentro de Brasília, tenho prazer, tenho felicidade. Para mim, para minha família e a minha residência. E quem já fui eu, a situação que eu vivia, hoje dentro de Brasília eu estou tranquilo. Meu nome é Manoel Joaquim da Silva. E vim de Campina Grande. Na Paraíba? Na Paraíba. E vim pra aqui trabalhar. Sou do Piauí. E você vai voltar pra lá? Vou nada. Por quê? Eu não tenho família lá. Eu vim de lá com 10 anos de idade. Ah, eu vim parar em Brasília. Eu, na época que estava construindo Brasília, eu precisava... Eu só via falar que Brasília era uma cidade nova, estava começando a construir essa cidade. Era uma coisa muito boa. Na época eu morava Eu sou de Rio Grande do Norte. Lá não chove, não chovia na época, acho que até hoje também não chove. E era aquela situação muito ruim. Então meu pai tinha muito filho, nós éramos 23 pessoas em casa. Lá estava essa conversa de Brasília, que Brasília é uma cidade nova, estão construindo Brasília. Várias pessoas vinham para Brasília e achavam que estava muito certo, muito bom como é. Então eu fiz meio de pedir conta ao meu patrão hoje, nessa época. Eu vim para cá, isso eu chegando aqui, eu não tinha nem dinheiro para pegar condução, para comprar passagem, não tinha isso não. Uma pessoa que trabalhava para cá, aqueles carros grandes, que trazia ferragem para construir aquelas firmas, caminhão grande, aqueles ferros que vinha para trazer aquelas ferragens para construir os prédios grandes, me trouxe. É, eles iam para a feira, né? E muitas das vezes o cidadão nunca tinha visto nem falar em Brasília, né? Mas devido à agonia que ele vivia lá, trabalhando sem fazer nada, ele estava na feira. Aí o outro amigo chegava daqui e dizia assim: olha, Bruno, lá realmente eu trabalhei tantos dias, ganhei tanto. E a comida é boa, a carne tem à vontade. Enfim, se fazia aquela fantasia com o cidadão, então o que é que ele fazia? E o caminhão está de saída, você não vai? Não, ele dizia, vou. Então, fulano, então ajeita aí. Aí mandava o outro, diz, olha, está aqui a feira, uma cuia de farinha, cinco rapadura, um quilo de costela ou dois. E fazia uma feira ali, resumida, aquilo que ele era acostumado a fazer, e mandava para a mulher e mandava um recado. Diga a ela que eu fui para Goiás, e de lá eu mando dinheiro. E muitas vezes a família ficava esperando por ele, voltava à feira, porque ele mandava, mas ele tinha vindo. É, acompanhado. Sumia no meio do mundo. Né? Muitos deles nunca mais voltaram também, né? Muitos deles vinha e encontrou a morte, caía de construção, e caía dentro de vala, porque muitos deles vinham para furar o chão, para fazer as tubulações em Brasília, né? Eu mesmo tenho muitos conhecidos que morreram dessa natureza. Eu venho das asperezas da capital do sinistro. Sou aquele nordestino chegando um dia ao cerrado, rumo à terra prometida.
Paraíba ao paraíso, Maranhão à maravilha, do Ceará à Seara, eram os anúncios do dia. Contribuição foi inestimável, porque, na realidade, desde que começaram as obras em Brasília, que houve uma atração muito grande dos nordestinos para o trabalho em Brasília. De modo que nós verificávamos e assistíamos à chegada de numerosas levas de nordestinos que para aqui vieram, talvez, em busca de um Eldorado, de uma vida melhor. E, realmente, pelo que eu observo nesses últimos 30 anos, praticamente todas as pessoas que vieram para Brasília melhoraram de vida. Bom, era uma promessa, porque já no governo do Dr. Getúlio, eram vários candidatos que iam substituir ele. Então, Juscelino era um que prometia mudar a capital federal para o Planalto Central. E aí, o que é que... Então, as promessas eram enormes. Eram que aqui tinha muito emprego, aqui todo mundo ganhava dinheiro, todo mundo ficava rico. Então, aqueles nordestinos que estavam no Rio de Janeiro já foram se mandando para Brasília. Mas, quando eu vim a Brasília a primeira vez, eu vi que não era tudo aquilo como eles diziam. Havia uma diferença enorme. Dinheiro não se achava no chão como eles diziam lá no Rio de Janeiro. Pessoal, eles pegavam mais que era carpinteiro. Que era carpinteiro. Então, o pessoal chegava aí no Núcleo Bandeirantes, que era Cidade Livre, comprava umas ferramentas, às vezes quem era faiate, quem era... trabalhava na enxada, pessoal mais que trabalhava na enxada, e chegava e dizia que era carpinteiro. Mas você é carpinteiro, quer dizer, suas ferramentas. Aí o cara apresentava as ferramentas, tudo nova. Bom, no meu caso, quando eu cheguei, eu falei, eu disse, olha, eu sou marceneiro. E aí apresentei as minhas ferramentas velhas. Aí esse, não, esse aqui é marceneiro mesmo, porque a ferramenta do homem é velha. É velha mesmo, aí me puseram eu para trabalhar, para fazer os móveis dos engenheiros, né? E cadeira, cama. Qual era, né? Era a Pacheco Fernando Dante, era no Palácio do Planalto. Foi... Gostei pouco durante a construção. Quem acompanhou tudo, foi, esteve sempre lá, foi Oscar, né? Oscar transferiu o escritório dele e a corte dele toda para lá, aqueles colaboradores. Tudo, né? Eu podia te explicar. Mais ou menos Brasília compreende assim quatro etapas diferentes. A primeira etapa foi o sonho de JK, fazer a cidade num lugar tão distante, tão abandonado, não é? Eu lembro quando eu vim aqui com ele a primeira vez, eu fiquei espantado, silêncio, aquilo tudo diferente. Depois do início dos trabalhos, a terra hostil, sem comunicações, parecia uma coisa impossível, não é? E a tudo isso acrescia a campanha contra JK. Mas isso tinha um efeito positivo, porque contra a campanha nós nos unimos como uma cruzada, né? E com a determinação dele e o nosso esforço, Brasília foi feita no prazo marcado. Então esse período assim, quase heróico da construção, foi muito importante, né? E nessa época nós achávamos, nós tínhamos uma ideia diferente, né? E nós vivíamos como qualquer operário, né? Morávamos nas casas populares, comíamos os mesmos restaurantes, usávamos a mesma indumentária, né? De modo que, sem querer, a gente pensava que uma cidade diferente estava surgindo, uma cidade de homens iguais, né? De modo que ele... Eu fiquei aqui no Rio, havia um escritório aqui para desenvolvendo o plano. Eu, da Nova Cap, estava aqui na época. E esse escritório é que desenvolveu o plano. Aliás, nesse período eu estive fora, estive na Europa também, depois voltei. De modo que o plano andou
O escritório funcionou assim, com certa autonomia. Né? Transferiu a capital assim, daquela forma, com aquela rapidez, né? Mas, do ponto de vista do estadista, foi uma medida acertadíssima. Você basta imaginar hoje em dia esses problemas todos aqui no Rio de Janeiro, né? Essa coisa toda. Quer dizer, Brasília, quer dizer, foi um gesto de coragem, né? E do Dente Oliveira, como eu chamo, que se enquadra nas circunstâncias, né? Que ele tinha aquele programa de metas, lembra-se, né? É bom lembrar essas coisas, porque a pessoa se esquece. Ele tinha aquela coisa de querer fazer 50 anos em 5, né? De modo que Brasília veio se entrosar nesse esquema, né? Como um fecho, né? E em 3 anos, só faltavam 3 anos para terminar o prazo, afluíram, então, precisava de mão de obra e afluiu essa massa enorme de trabalhadores. Graças a Deus, eu sou do estado do Ceará. Saí em 1960, de Fortaleza para cá. Quando eu cheguei, o Brasil estava construindo mais uma grande cidade. Antigamente foi sonho, hoje é uma realidade. Está ficando é povoado. Estou com o meu Brasil central, com toda a Provérbio Flora, nossa nova capital. Quem tiver de malas prontas, pode ir que se dá bem. Leve todos os cacarecos, leve o seu xodó também. Este conselho leva os homens, porque mulher lá não tem. A gente veio em Brasília, estrada que não tem fim. Pergunta para um candango, ele lhe responde assim. O Brasil tá construindo mais uma grande cidade. Antigamente foi sonho, hoje é uma realidade. Tá ficando é povoado, tô com meu Brasil central. Com toda a prova é de glória, bota nova capital. A gente vem em Brasília, estrada que não tem fim. Pergunta para um candango, ele responde assim. Até lá vai pra São Paulo, Rio Grande, Paraná. Com tanto dinheiro girando no mundo, quem tem pede muito, quem não tem pede mais. Ambição, a terra e toda a riqueza do reino dos homens e dos animais. Ambição até a planície dos sonhos, lugares eternos para descansar. A terra do verde que foi prometido, até que se canse de tanto esperar. Que eu não vim de longe para me enganar. Que eu não vim de longe para me enganar. Que eu não vim de longe para me enganar. O tempo do homem, a mulher e o filho, o gado, meu filho, burra no curral. Vaqueiros que tangem a humanidade em cada cidade, em cada capital. A mulher naquela época, em 58, não tinha mulher, só as mulheres dos engenheiros. Então os colegas falavam com nós, ô, Heraldo, nós onde é que nós vamos trocar o óleo? Aí nós dizíamos, ô, em Goiânia ou em Lusiana? Então porque era longe, né? É muito longe daqui de Brasília. Então, nós saía, juntava, aproveitava na época que tinha alguma coisa para comprar e ia trocar o óleo. Mas quando nós estávamos aqui, todo mundo trabalhando, então se passava a esposa dos engenheiros, aí o espião, quando via, passava uma mulher assim, ele, bora minha santa mulher. Aí, pessoal, né?
Eu chegando aqui na época, com trabalhar, que eu sempre gosto muito de trabalhar, e foi isso que eu vim fazer. E sempre naquele destino, um dia eu encontrava com esse meu irmão, não sei porquê. E como eu encontrei meu irmão. Então eu vim, chego aqui, estou trabalhando, dificuldade para chegar até aqui em Brasília, houve muita dificuldade. Bom. Aí eu chegando aqui, estava trabalhando numa cantina onde hoje é a Drabo 3 Sul, foi ali na... onde é hoje o posto de saúde, é ali que eu trabalhava. Então chegando um dia, um senhor disse assim, ai, mas essa senhora é tão parecida com uma pessoa que eu conheço, ele é do norte, chama Joaquim, a gente trata ele de Joaquim Estevo. Aí eu falei pro moço, olha, eu tenho um irmão sumido da família há muitos anos, realmente ele tem esse nome, ele se chama Joaquim Estevo. Aí ele disse, ah, eu conheço esse rapaz. Eu falei, se eu me leva lá, ele disse, só que eu estou saindo para lá. Eu falei, só espera um pouquinho, me leva. Ele fez questão de esperar um pouquinho e me levou lá. Chego lá, era meu irmão. Era meu irmão. Então, foi aquela alegria. Meu irmão não sabia se era realmente. Ele conversava comigo, eu tenho uma irmã sumida por nome Suzana. Mas eu acho que essa irmã não existe mais. Eu falei, pois é, eu também tenho um irmão sumido por nome Joaquim. Eu realmente, eu sei que é esse mesmo, que por as características que eu estou vendo, é meu, realmente meu irmão. Foi aquela agonia, todo mundo se abraçou e chorou. Ele não queria entender que era eu a Suzana sumida da família há muitos anos. Já fazia anos. Quantos anos? No caso, eu já tinha uns 16 anos. Estava com 16 anos que eu estava sumida dessa família. E ele trabalhava aqui em Brasília? Ele trabalhava aqui em Brasília e eu também estava trabalhando em Brasília. Que ano você chegou aqui? Eu cheguei aqui dia 3 de junho de 58, 10 horas da noite. Lá no Núcleo Bandeirante. Na época, era tudo ali, não era como é hoje, não. Era tudo de madeira. A questão da pressa era uma questão de entusiasmo. Todo mundo trabalhava com entusiasmo. Todo mundo sentia que estava fazendo alguma coisa de útil para o país. Sentia que estava fazendo alguma coisa importante para o país. Os nordestinos, os operários de modo geral, os candangos, como eram chamados, eles trabalhavam 16 horas por dia em dois expedientes, dois turnos, e descansavam 8 horas. Juntava o dinheiro. Tinha muito acidente? Não tinha muito acidente, absolutamente. Ah, teve muito acidente? Teve muito acidente que o pessoal, a obra era para acabar em 60, né? Para ser inaugurada em 60. Então o pessoal tinha que trabalhar de noite e de dia direto, sem parar. Então o pessoal, horas e horas. A alimentação não era muito boa. Então, como aconteceu ali mesmo no Congresso, o rapaz que estava trabalhando com rebite, que estava rebitando aquela longarina, então ele pegou a marreta, era no décimo andar, pegou a marreta e quando ele foi para ameaçar no rebite, que ele levou a marreta para bater no rebite, aí a marreta foi e trouxe ele veio, ó, caindo. Quando chegou embaixo, o pessoal viu o caindo. Era já estava no 11º andar. Já. Aí quando o pessoal correu, disse, caiu um operário aí. Chegou embaixo, não tinha mais ninguém. Não tinha nada. Mas como não tinha? Não tinha porque havia 10 homens, era 6 homens trabalhando com a lona para não impressionar o pessoal, os operários, os outros que estavam trabalhando. Então, para com que, nego, né? Aí juntava ele e sumia. Quando chegava, não tinha nada, estava tudo limpo. Havia uma caminhonete, um carro, já para pegar o corpo, enrolava numa lama, numa lona. Defunto, é? Já era. Pegava o quê? Pegava o cadáver. Porque o cara, quando caía daquelas alturas, caía morto já os pedaços, né? Juntava numa lona, botava numa caminhonete e se mandava, ia para Cristalina, para Arlândia. Por que você acha que o cara caiu assim, tão facilmente levado pela madeira? Porque ele trabalhando de noite, mal alimentado, não tinha segurança nenhuma, não tinha uma proteção para ele. Quer dizer, que no que ele levou a marreta já cansado, né? Mas você disse que você mesmo trabalhou horas assim. Ah, eu trabalhei 2 dias com 2 noites sem parar e o engenheiro ainda forçando. Que eu tinha que trabalhar porque Brasília precisava ser inaugurada em 60. E eu já não aguentava mais. Eu disse, não, eu prefiro perder o emprego, mas eu não dou conta mais porque meus colegas estão tudo caindo aí. Outros já perderam a vida porque estão trabalhando direto, sem alimentação adequada. Esses acidentes eram toda hora.
na construção de Brasília. Mas no bloco do Congresso, aconteceu um que um rapaz que trabalhava lá me contou. O engenheiro chegou no 20º andar e precisava tirar uma tábua daquelas da sustentação da escada. E ele chamou um peão e disse, olha, tira essa tábua aí. O rapaz pegou a marreta, deu uma caçambada na tábua, que a tábua... Ele errou a caçambada e desceu. Quando ele chegou no 3º andar, ele disse assim, perdi o domingo, quando ele já tinha perdido a própria vida. Agora, ninguém sabe para onde foi esse defunto. Porque quando os companheiros dele chegaram no solo, o corpo não estava mais. Isso era muito comum aqui em Brasília. E por que, teu nome? Porque havia um extremo interesse em esconder a verdade. Porque Brasília, apesar de toda aquela conversa de bondade, mas existia o lado negro, o lado da escravatura. Então, nós éramos os peão de Brasília, eram quase que como escravos. Então, a Saturnina de Brito chamava Saturnina de Brito, mas, na realidade, nós chamávamos Satanás do Brito, né? Por quê? É porque só andava na base do Brito. Eu era tudo na base da carreira e era aquela encrenca... Satanás do Brito. Satanás do Brito, né? Então, tinha uns certos encarregados que perturbavam muito os trabalhadores que furavam aquelas valas, né? E eles trabalhavam na base da tarefa e era na base do grito mesmo. Então a turma botava o apelido, em vez de Saturnino de Brito, chamava-se Satanás do Grito, né? O senhor chegou mesmo em que ano em Brasília? 57. Eu não me lembro a data do mês, mas sei quando foi 57. Eu trabalhava na padaria lá na vila do EPI, fazendo bolo. Eu vim no mercado comprar material para padaria. E não cheguei a comprar o material. Quando eu fui atravessando no ponto para pegar o ônibus, não, eu fui apiando o ônibus para pegar outro, o caminhão da Nova Cabeça me pegou, sabe? Me jogou lá do outro lado, eu não vi mais nada, fui acudido pela polícia. Então, eu só digo é isso, é que as enfermeiras e todos que vivem, dá pouco tempo que o homem pulou, mas não achava que o senhor me escapava. Que ele virou um saco de osso, tudo misturado no sangue. Que ninguém dizia que ele escapava, não. Você não chegou a se aposentar por isso? Não, não aposentei. Pois é, a causa é isso, que eu não aposentei e não recebo nada. Eu cheguei a pedir esmola na porta do mercado, pedi esmola na porta do mercado há muito tempo, que não tinha outro. Quem se mudou de trabalhar, não tinha aposentado, não tinha nada, pedi esmola. Mas o senhor não tinha documento? Não tinha, porque os documentos, o senhor foi tudo perdido. Perdido como? Na ocasião do desastre. Como o senhor vive? Eu vivo assim, eu sou o crente de Jesus Cristo. Então, não recebo nada. Tanto que eu até vivo olhando pedindo a Deus, porque eu soube que o presidente da República que criou um decreto aí para aposentar todos inválidos. Eu não sou pela idade, mas sou inválido, né? E além disso, eu fui na obra do governo que eu fiquei inválido. Eu sei um dos que merecia ser aposentado, era eu, e não sou, não sei porquê. O senhor se considera um pioneiro de Brasília? Considero pioneiro, mais do que pioneiro, porque eu vim para aqui, para Bezerra, não tinha começado isso aqui ainda. E o senhor foi o primeiro padeiro? O primeiro padeiro. O primeiro pão que fiz aqui foi eu e o Tarcísio. O senhor me disse que uma vez esteve com o Juscelino, mas não sabia. Eu esteve com o Juscelino na Avenida Central. Eu trabalhava na padaria lá do velho, que é do Simval na Avenida Central. Mas eu tive com o Juscelino, conversei com ele, até me lembro que eu conversei com ele, sabe? Então você não sabia que era ele. Ele olhando o pessoal trabalhando lá, que ele era muito popular. E o Simval me procurou, falou, você sabe quem é aquilo que você falou ali? Eu falei, não, é o Juscelino. Quer dizer, no dia da inauguração, o senhor estava onde? Não me lembro, mas sei que estava trabalhando. Eu lembro que o pessoal disse que era a inauguração do Brasil, eu sei que é o dia da inauguração do Brasil, mas não estou lembrado nem que dia foi, nem quando foi, porque eu estava trabalhando, não sei o que se passou na inauguração. Quando organizou o Brasil aqui, nós trabalhamos aqui, não tinha horário. Tinha semana, nós dormíamos 2 horas por semana, às vezes. Quero um Salvador comigo, só com ele posso andar.
fora d'água, o peixe vivo, sem a força que vem d'água não vivia. Sem Brasília, o Brasil virgem, nunca vive triunfante sem guerreira. Mas Brasília, onda nova, vem mudando a sua frescura de energia. O Brasil vive novo, surge forte a luz do dia. Doutor Lúcio, o senhor se lembra, no dia da inauguração, onde o senhor se encontrava? O que é que o senhor sentiu nessa hora? Não, eu estive só na inauguração, estive com o Juscelino lá em cima, no, lá do hotel. E, de fato, foi uma impressão muito, muito estranha, né? De ver uma coisa que tinha sido uma ideia que nasceu assim na minha cabeça aqui, nesse lugar. Porque Brasília, você precisa lembrar, que Brasília foi um caso excepcional. É, praticamente, do ponto de vista dos ministros da Fazenda, dos tesoureiros, né, foi uma insensatez. Epopeia, extravagância, delírio ou insensatez, a criação de Brasília marcou fundo a alma simples do povo. Sob o impacto do espetáculo da construção e inauguração, o pedreiro Sebastião Ferreira da Silva é atingido em cheio em sua sanidade e forja na loucura sua versão do mito fundador. Muda o nome para Tião Provisório e erra pelo Planalto afora, indo se refugiar a 700 quilômetros de Brasília. Em lugar ermo e com rudes ferramentas, desmata sozinho trecho devoluto do cerrado, projetando em sua fantasia um aeroporto e uma nova cidade-estado. A clareira é o seu reino e o sonho visionário viaja na mais completa demência. Por que o senhor quis fazer esse aeroporto? Isto foi pedido do povo do local e alguns também do sul de Goiás, inclusive Brasília tem, pedindo que fizesse o aeroporto. E por que o povo escolheu o senhor? Não sei o motivo. Acho que já tinha meu nome lá desde o tempo que queria um caminhão com o doutor Juscelino Kubitschek de Oliveira, quando era presidente da República. Depois de terminado, fui a Brasília, ao Ministério da Aeronáutica, na tesouraria dos ministérios, dando a metragem sobre o tamanho do aeroporto. São 60 braços de largura por 250 braços de comprimento. Logo após que eu voltei, surgiu, uns meses depois, a revolta. A revolta de quê? Sobre o mesmo estado. Que estado? Do estado de Goianorte. Goianorte? Bom, depois que limpou tudo, nós não tivemos a oportunidade de chegar a um termo das conclusões nas escritas, porque foi determinado a desmanchar o aeroporto juntamente com o estado de Goianorte. São os aparelhos que acompanham a gente nas escutas. Então, como é isso? Explica para mim como são esses aparelhos na escuta. Esses aparelhos são algumas máquinas e também pessoas da farda que entra pelos cerrados, aos lados, e vai mesmo onde a gente está trabalhando para ver como está, se deve alguma culpa, se é um revoltoso, se é um fugitivo, se deve um alguma desertor. Culpa? Sim, senhor. Culpa de quê? Essas culpas é que nós dizemos calúnia. Fui a Brasília e subi ao Palácio do Despacho, falei com os senhores generais, que eu era caluniada general revoltoso, do ex-presidente Jango, doutor Juscelino Kubitschek de Oliveira. De escute, lá, seu Tião, baixou algum tempo algum avião aqui nesse campo? Baixou, sim, senhor. Baixou nos fins de 62, logo assim foi terminado. Baixou que avião? Um avião com 4 passageiros, pequeno, viu? E o senhor recebeu esse avião aqui? Recebemos ele aqui, com várias pessoas. Eu fui deposto, depois fui dispensado. Fui deposto pela polícia e depois dispensado pelo senhor presidente da República
Então, a farda acabou também. O senhor foi deposto por quê? Falsidade. Um disse que tinha namorado, outro disse que era farrista. Então, acabaram me jogando para fora. E um muro assim de discriminação se estabeleceu entre nós e os nossos irmãos operários. Então, nós sentimos que foi uma fase assim que nos enganamos, né? Pensando que a coisa ia mudar. Enfim, o sonho do JK foi uma coisa muito importante para o Brasil, criando mesmo um clima assim de otimismo, né? Mas quando ela se inaugurou, nós sentimos assim essa transformação, nós vimos que Brasília não seria nunca a cidade do futuro, mas é uma cidade como qualquer outra. Então nós sentimos com pesar esse desengano, né? Os que vieram construir Brasília, que vieram de todos os pontos do país, né? Do Nordeste principalmente, né? Esses nossos irmãos que vieram para Brasília para nos ajudar, que construíram os palácios, apartamentos, as escolas, né? Tudo isso, de nada disso usufruíram. E saíram de Brasília mais pobres ainda. E foram morar longe da cidade que construíram, vendo-a de longe como um sonho assim, frustrado, não é? Como o Drummond dizia que via Itabira, não é? De modo que esse é o aspecto negativo de Brasília, mas que nós devíamos ter compreendido desde o início. Quer dizer, Brasília não representa uma cidade do futuro. A cidade do futuro que nós pensamos, uma cidade de homens iguais. Todos nós nos sentimos como se fôssemos um pouco dono de cada obra que terminava, que inaugurava. E havia aquele sentimento de que nós estávamos fazendo uma cidade e que tínhamos também a esperança de que essa cidade seria nossa. Aí nós assistimos à chegada das mudanças dos funcionários que vinham dos grandes centros, vinham do Rio principalmente, para ocupar as posições. Muitos receberam apartamentos, inclusive imobiliados, eram levados de ônibus para o trabalho. Uma série de regalias que jamais nós havíamos tido durante os anos da construção. O drama se reflete bem nessa expressão daquela música que fala no pedreiro Valdemar, que constrói o edifício e depois não pode entrar. A maioria dos pedreiros que aqui trabalharam não tiveram oportunidade de entrar nos palácios, nos grandes edifícios que eles haviam ajudado. E a maioria teve que findar indo embora de Brasília, porque ela já não precisava deles. Eles já haviam dado tudo o que podiam. Quantos morreram aqui, ficaram, deixaram o seu sangue, sua vida, nos acidentes dos prédios, nas obras, nas construções, nos alicerces dos palácios. Agora, essa, a lição que a gente extrai de tudo isso é de que, na medida em que foram lutando, como o pessoal da construção civil, os servidores da Nova CAP, foram conseguindo também espaços para aqui morar. O que você acha que tiraram vocês lá das bandas do IAPI? Bom, aquela mudança de lá para cá, que eles deram o nome de remoção, foi para deixar a capital livre para os turistas, quando chegarem, ter boa visão na capital. E aquele pessoal que trabalhou, que fez a capital, então esse pessoal foi removido de lá para não servir de lixo. Foi removido aqui para a Ceilândia, jogado no mato, igual joga lixo para o campo, para animais bravos comer. Então aquilo lá enfeiava a cidade? Aquilo lá achavam eles que enfeiava a cidade, porque eles foi muita gente para construir a beleza da capital, mas para ficar gozado bem da capital, não serve. Bom, nós viemos obrigados assim, porque já que tinha o governo tinha planejado essa cidade aqui para o Fagelágio, né? Como é que chama? Então, nós não tínhamos direito nenhum lá, então viemos obrigado e achamos bom vir, né? Quer dizer, eu estou satisfeito aqui, né? Estou com 3 anos aqui, dentro de 4, estou satisfeito aqui na... Eu estou pensando que vou construir sozinho, né? Então, parece que eu vou fazer do meu salário, né? E dá? Aí eu estou planejando 5 anos com o salário, né? Com o salário que eu tenho, quer dizer, 5 anos. Você vai mais de 5 anos nisso. Então, quer dizer, eu tenho 6 meses, né? Que comecei. Dentro de 6 meses fui o alicerce, né? Bom, eu entendo, né? Não sou pedreiro porque não tenho carteira profissional, né? Mas lá dentro da obra mesmo eu... Quer dizer que eu aprendi a fazer alguma coisa, entendo, né?
Então vou levando até. Agora na alvenaria não quero. Eu não quero fazer o serviço porque na alvenaria tem mais, né? Tem mais o quê? É, tem mais problema. Mas eu tenho dois cunhados, né? E os cunhados falam que vai me ajudar na construção, né? Então tá faltando só o material. Quantos anos faz que o senhor começou a sua casa? 14 anos. E foi difícil? É, muito difícil, né? Por que, senhor? É, porque o custo de vida sempre foi pesado, né? E eu, como não tenho profissão, não conseguia arrumar o necessário para fazer a construção. A sua senhora lhe ajudou em alguma coisa? Dona Severina, eu... Sempre foi, sempre ela é apoiadeira, mas ela cuida da cozinha, né? É, não da, da construção, né? Quantos filhos o senhor tem? 10 filhos. O negócio estava muito difícil e eu querendo terminar a casa, e o salário não dava, e eu, então eu saí da rota que eu vinha andando, caminhando, e joguei 3 anos para ver que entrava algum dinheiro no meu bolso para terminar loteria a casa. Esportiva. Loteria esportiva, a Love, e agora, por último, a Cena. E nunca consegui nada. O senhor foi excluído da sua igreja por isso? Como é que foi? É, porque a nossa igreja, ela não permite que o crente jogue, né? Então eu fui... Rebeliei, chama-se rebelião, porque uma pessoa quando desobedece, chama rebelde, né? E a igreja não apoia o erro. Mas a casa também não terminou. É, a casa não terminei. O senhor considera que a casa está... É, a casa está menos da metade. A família está dentro, mas não está acabada, né? E por mim, não vai ser acabada, porque o salário que eu ganho, 58 cruzados, e 47 centavos, não dá para tirar nada para a construção, então... O senhor disse que um pão aqui divide por dois, como é? É, aqui tem dia que dá até briga, né? Porque compra 10 pão, 8, 5 pão, e não dá para cada um, que são 11 pessoas, compra 8 pão, compra 10 pão, não dá, vai dividir. E alguém... Não quer aceitar aquele pedaço de pão, que acha pouco, aí deixa, né? Para o outro. O senhor vive de quê hoje? Hoje, a minha dedicação, porque o salário de aposentadoria não consta como salário, eu sou caço papel e ferro velho na rua. E essa aqui que eu tenho na mão é a planta da casa, provando que o serviço social me entregou e eu comecei e... Não terminei a casa, né? Os seus meninos eram pequenos nessa época que o senhor começou, né? Era, o mais velho tinha 7 anos dentro de 8. E hoje está tudo? Hoje está rapaz, mas sem emprego. Eu vim da Paraíba porque lá não dava mais para mim viver, porque eu trabalhava na roça, madeiricultor, e os fazendeiros não deixavam nós trabalhar. Então estava tirando os moradores para botar criar gado, né? Então, o motivo de eu sair para recorrer à cidade foi essa. Não tinha mais terra? Não tinha mais terra para nós trabalhar e saímos de lá para fazer caçar uma melhora para a nossa vida. Depois de tantos anos fora, você tem plano de voltar? Eu venho aquela lembrança de me trabalhar, né? Na enxada ainda, na roça. Eu gosto muito da roça. Então, é tão tal que meu terreno aqui é coberto de rosa, vamos dizer. Tem bananal, tem goiabeira. Você tem saudade da terra? Aí tem saudade de lá por causa disso, né? Mas quando eu penso no sofrimento que a gente passou, na fome, que nós sofreu lá, então eu... Sofreu fome, senhor? É, muita fome. Dia sem comer. O
trabalhando na roça, tá? Enxada. Na enxada. E a senhora concorda com isso, Dante, menina? Me diga, a senhora quer voltar para Paraíba? Quero. Por quê? Porque lá trabalhei muito. Trabalhava como, a senhora? Trabalhava na enxada, né? Trabalhando na enxada, mas meu pai saía 6 horas da manhã e saía 6 horas da tarde. De 6 às 6? É, de 6 às 6. Então eu não trabalho, então não me resta saudade de lá, não. Aqui a senhora está satisfeita? Graças a Deus. Estou bem satisfeita aqui. Por quê? Porque aqui eu já estou acostumada aqui em Brasília, né? Não, não dá saudade de ir para canto nenhum mais. Só aqui em Brasília mesmo. Ah, eu já apanhei amor à minha casa, né? Ainda não está terminada mesmo, mas eu gosto daqui. Depois não pode entrar. Você conhece o pedreiro Valdemar? Não conhece, mas eu vou lhe apresentar. De madrugada só no trem a circular. A Santa Casa e não tem casa pra morar. Você conhece o pedreiro Valdemar? Não conhece, mas eu vou lhe apresentar. De madrugada só no trem a circular. Para remover os 80 mil favelados que haviam, ao longo dos anos, ocupado áreas consideradas nobres, bem próximas ao plano piloto, como foi o caso da vila do Iapeí, criou-se em 1971 a campanha de erradicação de invasões, cuja sigla SEI deu origem ao nome Ceilândia. O órgão era formado por senhoras da chamada alta sociedade e tinha por objetivo convencer os invasores a se mudarem para uma reserva situada a 35 quilômetros de Brasília, bem longe de seus locais de trabalho. Com o golpe militar de 64, havia sido liberado o direito de transferência de posse de apartamentos recebidos no plano piloto, logo após a inauguração de Brasília, reinstalando o direito de propriedade e a especulação. Então, humildes funcionários deixaram-se enganar, vendendo seus apartamentos e indo engrossar o número daqueles que vinham se alojando em terrenos vizinhos à cidade, em simples barracos. Como era isso aqui? Em que condições vocês chegaram aqui no começo? 71, foi? Foi. Isso aqui era mata. Não era mata alta. Era um cerrado baixo. Mas só tinha mata. Não tinha recurso nenhum. Só tinha terra e capim. Então a gente chegou aqui com chuva, com toda dificuldade. Não tinha transporte, não tinha energia. Não tinha água para beber e não tinha recurso nenhum. Então, a gente chegou despejado aí dentro do capim, tomando sol, tomando chuva. Em primeiro lugar, no dia que eu cheguei ali, a barra de 4 horas da tarde, quando despejou o caminhão com a mudança, o material que veio dentro desse caminhão, do barraco que veio lá da remoção, não deu para nada. Então, a gente teve que fazer... pegar duas folhas de Duratec e fazer assim uma travessa, um pau enfincado de lá ou de cá, e pôr essas Duratec assim encostadas uma na outra. E fazer um estaleiro de madeira de baixo, para a gente poder sentar em cima para passar a noite ali, com a mulher e os filhos tudo ali de baixo e a chuva caindo em cima, diretamente. Quantos filhos? Essa época que tinha 9 meninos. E mais 2 sobrinhos que estavam comigo aqui nessa época. Passamos a noite sentada, acocada. Uma hora descansava numa perna, outra hora encostava descansar na outra. E de vez em quando, aquele escorpião, que iam dar o nome de lacraia, passando por cima da gente. E aquele minhocão, que está também, minhocuçu, que aqui tinha demais. É cobra? É o tipo de uma cobra que ela cresce até 2 metros. Então, o conforto que tinha era este. O lote não era meu. O lote nós tinha a premessa de comprar. Para conseguir esse lote foi com uma grande dificuldade. E hoje, o senhor já construiu sua casa? Ainda não construí porque a situação financeira não chegou às condições. Tenho vontade de construir,
Mas, segundo a situação, e a situação que a gente está vendo correndo arriba e abaixo todo dia, não dá para a gente construir. Porque quem vive trabalhando de empregado, de ordenado, não dá para construir uma casa para esconder dentro. Oh, a questão, houve uma resolução na época que disciplinava valores e preços e forma de pagamento. Só que, infelizmente, o governo não cumpriu com a sua obrigação, desrespeitou sua própria lei. Foi quando nós tivemos que nos organizar para ir para a justiça para poder fazer com que o governo cumprisse a sua própria lei. Começou pelo movimento dos incansáveis moradores da Ceilândia. Chamava-se assim? Chamava-se assim. Bom. Olha, houve várias sugestões de vários nomes, e o senhor Hermínio sugeriu na época, né, que fosse esse nome. E foi o nome que foi o nome escolhido em assembleia. Incansáveis. Incansáveis. E eu acho até que o senhor Hermínio poderia dizer por que de incansáveis, que já é que ele sugeriu o nome. Por que é que o senhor Hermínio achou que devia chamar incansáveis? Incansável quer dizer aquelas pessoas que lutam com coragem e luta permanente. Então, se a pessoa luta com coragem, ele é incansável. Porque ele luta para vencer, não trabalha com esmurecimento. Porque se nós pegar uma coisa para fazer, nós quer ver o fim. Então, se nós começar e parar no meio do caminho, nós cansou. Então, eu ideei esse nome de incansável, porque incansável é uma coisa que começa e não para. Tem seguimento diretamente. Olha, nós buscamos apoio com todas as autoridades, inclusive até do Papa. E, através da CNBB, nós pedimos que intercedesse na vinda quando o Papa esteve no Brasil. Né? Nós fomos até lá. Teve, na passagem dele por Brasília, nós entregamos pessoalmente a CNBB que intercedesse junto ao Papa para que nós fosse resolvida a nossa questão do lote. Né? E, infelizmente, a gente não sabe de medidas tomadas que fosse encaminhada por ele, infelizmente. Os incansáveis, os inspecionários de guerra, porque hoje, para a gente se viver, tudo que nós façamos é uma guerra. Então, esses espécies incansáveis são os guerreiros. E hoje está dando como usar os expedicionários de guerra, porque está indo os pais e os filhos entrando na mesma estrada. Porque para sobreviver dentro do nosso país, a situação está muito precária. E foi construída a casa de pedra, fronteira ao lago. E os trabalhadores já estão levantando a grade. As barras são de ferro, com agudas pontas de aço, que podem tirar a vida de quem tentar passar sobre elas. Como grade, é uma obra-prima e afastará a turba. Os vagabundos, os famintos e as crianças errantes que busquem um lugar para brincar. Através das barras e por sobre as pontas de aço, nada poderá passar, a não ser a morte, a chuva e o dia de amanhã. Pra frente!
Eu vi Brasília de perto, entendi os seus destinos. Senti a força morrer entre os braços pequeninos. Senti cheiro do suor lá dos pobres nordestinos. É Brasília tão bonita que não há um quadro feio. Mas esse trabalho todo nós sabemos de onde veio. Que em cada prédio desse há um nordestino no meio. E o Brasil ainda continua a puxar gente do Nordeste? Como é isso? Continua e vai continuar. Porque lá no Nordeste a pobreza está além do possível. A pobreza está tamanha que o pessoal está saindo assim desesperado. Porque não existe nenhum apoio. Não tem apoio na lavoura, não tem apoio na cidade, não tem apoio. Então eles preferem vir para Brasília ainda na base da esperança. Então vão viver em favelas, vão trabalhar em construção sem nenhuma prática. E os acidentes continuam acontecendo. Vai morrendo gente, como morreu no Banco Central, na Asa Norte, de quando em vez se vê dizer. Morreu um operário. Quando se diz morreu um, deve ter morrido três ou quatro. Isso é quando a imprensa vê, porque tem uns que a imprensa não vê. O Banco Central tem a riqueza toda do Brasil, está ali. Ah, diz que está guardado ali. Eu nem sei, porque tanto dinheiro guardado e tanta gente com fome, tanta necessidade. Eu não sei para que se guardar dinheiro se os donos do dinheiro estão com fome, que é o povo brasileiro. E você sabe do túmulo do Candango desconhecido? Por que esse túmulo? Olha, eu já vi falar, não conheço esse túmulo, mas já ouvi falar. Esse túmulo é que sempre existiu aqui no Distrito Federal a mesma coisa que existiu na Segunda Guerra Mundial, o soldado desconhecido. Então havia interesse das empreiteiras de esconder o defunto dos parentes, que muitos trabalhavam, pai, irmão, cunhado, primos, na mesma firma. Então um desaparecia, esse já ia para o túmulo do desconhecido. Desaparecia como? Desaparecia porque morria no desastre. Caía dos andames, caía do caminhão, era atropelado por trator. No Nordeste não se conhecia todo esse maquinário. E isso era muito fácil da gente se esbarrar nele por falta de conhecimento. Pra
Brasília, cidade que foi construída pela força bruta do nosso operário, que vinha ganhar um pequeno salário que lhe sustentasse de roupa e comida. Mas sem cobertura tombava sem vida, qual um animal que mora na serra, que deixa o seu sangue por cima da terra e seus restos mortais são abandonados. Somente no filme é que serão lembrados conterrâneos velhos, candangos de guerra. Milhões de pessoas migraram dos campos para a cidade. Isso se deu em Brasília de forma explosiva. Brasília inchou. E as invasões começaram a ocorrer em diversos locais. Uma das invasões mais antigas era do Morro do Urubu, que deu origem à Ceilândia. E ocorre que, há cerca de 20 anos, quase 20 anos atrás, 19, 18 anos atrás, nós tivemos uma epidemia seríssima de meningite, entre, particularmente, atingindo essa população que vivia em invasões, ou no início de Ceilândia, etc. Quer dizer, população que vivia em condições de absoluta promiscuidade, sem condições de higiene, sem saneamento básico. E eu vi coisas que eu nunca pensava em ver na minha vida como médico. Eu conhecia de livro que foi a peste na Idade Média, dizimando milhares de pessoas, né? E eu vivi
essa situação no hospital de base, como cirurgião do hospital de base. A epidemia de meningite era tão séria, tão grave, que nós não tínhamos mais local para atender pacientes. Quer dizer, os boxes todos da emergência ocupados com pacientes de meningite. Pacientes que entravam conversando e faleciam 5, 10 minutos depois. Então a gente sentia, de um lado, a vulnerabilidade da vida humana, né? Pessoas de diversas idades, de diversas faixas etárias, morriam assim rapidamente. Mas, por outro lado, uma coisa muito importante, a solidariedade humana que existiu naquela época entre os profissionais de saúde e pessoas que sabiam, que estavam arriscando até seus próprios filhos, porque não se sabia até que ponto iria a contaminação, mas que em nenhum momento deixaram de prestar toda assistência e toda solidariedade a esses pacientes, né, que muitos salvaram, evidentemente, mas outros vieram a falecer de meningite. Foi uma coisa terrível. Mas, por outro lado, isso me traz à lembrança um fato ocorrido anos depois. A epidemia de meningite se deu em plena ditadura, num dos momentos de maior exacerbação da megalomania da ditadura, do Brasil ama e eu deixo, ninguém segura esse país. Milagre. Né? Em que a epidemia era negada e as escolas permaneciam criminosamente abertas. Anos depois, eu trabalhava no hospital na Suíça, no hospital em Genebra, e fui apresentado a um colega suíço que me contou, ao saber que eu era brasileiro, ele me contou espantadíssimo um fato ocorrido com ele por ocasião da epidemia de meningite. Ele chegava de navio no Rio de Janeiro, tomou conhecimento da existência de epidemia de meningite e dirigiu-se então ao primeiro hospital público. Lá chegando, encontrou um médico que falava francês e pediu que ele queria ser vacinado, soubera da epidemia e queria ser vacinado. E o médico respondeu dentro do clima e da mentalidade de ninguém segura esse país. Disse para ele: meu amigo, meu colega, neste país não há, não houve e jamais haverá meningite. O que caracteriza muito bem o que ocorria na época da ditadura.
Então, minha garota, foi o seguinte, eles tiravam terra aqui para pôr aqui na Cilândia, para esses buracos, e fizeram lá umas valas, e com aquela falta de água, eles saíram os três para ir buscar água, né? Foram brincar naquela vala que saiu, e ali era raso, e no outro lado era fundo. Então, acho que um dos três, que eles eram muito amiguinhos, caiu primeiro. Eu acho que um foi salvar o outro e morreu os três. Um que é minha filha e o da minha vizinha aí morreu o casal. Eram 8 anos eles eram amiguinhos. E a morte deles ainda foi num dia que a gente nunca mais esquece na vida. Que é uma lembrança no dia das crianças. Foi o enterro mais lindo que saiu aqui de Ceilândia. Quer dizer, lindo porque foi os três como se fossem irmãozinhos, né? Social mais grave do Distrito Federal. É a consequência do inchamento da cidade, consequência da migração desordenada e também consequência da situação econômica que o país atravessa. 10 anos de crescimento praticamente zero, com aumento, né, considerável da população e aumento particularmente da população urbana. Isso em Brasília? E gerando toda a sorte, em geral, o menor abandonado acaba por ser explorado por um marginal. E no Distrito Federal, por exemplo, nós temos algumas unidades, 2 unidades de atendimento e de internamento do menor infrator. Uma delas é a Colmeia. E recentemente, há coisa de 2 anos, tivemos um caso que nos tocou profundamente. Um menor que escreveu uma poesia, um menor de 14 anos, um menor infrator de 14 anos, que escreveu uma poesia nos muros da colmeia e que, semanas mais tarde, saiu e foi morto nas ruas. Então, a poesia, mais ou menos, é premonitória do que ia ocorrer com ele. Ele disse isso na sua poesia. 7 salvas de tiros de canhão em honra e homenagem aos mortos da Ilha da Ilusão, onde o caminho da água é o fogo, o caminho do amigo, o dinheiro. O caminho do acaso, a sorte, o caminho da vida, a morte. Ele previu o que ia acontecer. Então, essa seguramente é a dificuldade maior, associada evidentemente a muitos outros, o problema de habitação, o problema de emprego, que fazem com que Brasília hoje seja uma cidade exatamente igual as demais cidades brasileiras, com os mesmos problemas. A Ilha de Fantasia acabou. E talvez até com aspectos mais graves, porque nas cidades mais antigas, nos grandes centros urbanos mais antigos, não existe segmentação, essa compartimentalização de segmentos sociais. Em bairros ricos, por exemplo, como Leblon, no Rio de Janeiro, existem pessoas, inclusive, de baixa renda morando no Leblon. Brasília, não. Brasília distribui segmentos da população de acordo com a sua condição financeira da forma mais estanque possível, né?
terminando nas cidades da periferia, nas cidades do entorno, né, que é o último passo a que o indivíduo chega até chegar à miséria absoluta. Oi, com tanto dinheiro girando no mundo, quem tem pede muito, quem não tem pede mais. Ambição, a terra e toda a riqueza do reino dos homens e dos animais. Cobiçam até a planície dos sonhos, lugares eternos para descansar. A terra do verde que foi prometido, até que se canse de tanto esperar. Que eu não vim de longe para me enganar. Que eu não vim de longe para me enganar. Que eu não vim de longe para me enganar. O homem, a mulher e o filho, o gado, meu filho, burra no curral. Vaqueiros que tangem a humanidade em cada cidade, em cada capital. Em cada pessoa de procedimento, em cada lamento, palavras de sal. Anão que flutua no leito do rio, conduz a velhice, conduz a moral. Como Deus, parabéns o mal. Assim como Deus, parabéns o mal. Assim como Deus, parabéns o mal. O que é que você acha desse ponto de vista da ponte? Ela foi fundamental, primeiro, porque durante muitos anos foi a ponte inacabada, ou seja, dava a ideia de que não íamos ter nunca a solução técnica para terminar a ponte. Importante porque ela começa um pouco na base do gratuito e do necessário. Como é que uma coisa pode ser gratuita e pode ser necessária? É estranho, mas é verdade. Ela, evidentemente, é uma ponte cara, porque é uma ponte que é muito mais do que apenas um elemento de ligação rodoviária. Trata-se de algo criativo por definição. Ela não é algo que a pessoa estima como simplesmente um elemento que permite atravessar de um lado para outro. Ela é uma decisão estética e essa decisão é importante porque talvez seja o primeiro equipamento urbano puramente estético que temos na cidade. E algo que vem completar a nossa ideia de Brasília. Eu creio que no futuro, quando a pessoa vai lembrar de Brasília, vai lembrar da sua ponte. Ela é literalmente uma ponte ecológica, parece um pássaro, parece uma garça. E eu fiquei muito impressionado com a sensação angustiosa da coisa inacabada. O atual governo conseguiu encontrar a fórmula técnica para resolver. Eu creio que uma das coisas que vão caracterizar Brasília é uma série de monumentos que vão identificar a cidade. Vejam bem, do ponto de vista do necessário, quero dizer o seguinte, isso permitiu a incorporação de todo o Lago Sul à cidade. Eu que me beneficio diretamente da ponte, porque eu estou a 8 minutos do Itamaraty e a 10 minutos do Buriti. De maneira que, para mim, corresponde àquela necessidade de estar mais próximo do meu trabalho e, na inversa, estar mais próximo da minha casa. Posso voltar com naturalidade, almoçar em casa, posso vir trocar de roupa e posso chegar no meu trabalho imediatamente depois de sair da minha residência. Isto abriu todo o lago, que é o elemento que o Dr. Lúcio sempre lembrou de fazermos
uma cidade aprazível e de lazer. O enterro foi um fato marcante na capital da República. Naquele ano de 76, a morte, segundo dizem, acidental de Juscelino, chocou profundamente a população da capital da República. Particularmente os pioneiros e os trabalhadores que conviveram com ele na fase da construção da capital. O corpo de Juscelino veio para a catedral, para a missa de corpo presente. E ao que se sabe, a ideia das autoridades, aquilo era a época da ditadura militar, era de fazer um enterro rápido, evitando manifestações. A ideia era de, depois da missa na catedral, levar pela W3 rapidamente para o cemitério da Esperança. No entanto, já na catedral, o povo se inflamou, diziam que era um povo sem alma e ficou provado que o brasiliense, o povo da capital da República, tinha muita alma. Que havia era uma brasa que estava apenas coberta pela cinza. Tomamos o caixão na chegada do cemitério. Na chegada do cemitério, o povo não teve mais quem dominasse. E Dona Sara ia falando no microfone, pedindo, mas o povo aí largou de obedecer e tomou o caixão e levou até na sepultura. Olha, no mundo só tem duas coisas estimadas que é de toda a humanidade. É Juscelino e o Flamengo. E 100 mil pessoas para acompanhar o enterro naquele horário, só mesmo sendo Juscelino Kubitschek, para sair da catedral e até o Campo da Esperança. Rapidamente, o povo tomou conta do caixão com o corpo de Juscelino e acompanhou, fez um trajeto da catedral até o cemitério, levou várias horas. E durante todo o percurso, vários discursos, inclusive de Ulisses Guimarães,
discursos políticos inflamados contra a cassação de Juscelino, em favor dele, da sua memória. Cantou-se várias vezes o Peixe Vivo, a música predileta dele. Muita gente chorando, homens, mulheres, crianças. Os jovens participaram intensamente, inclusive de motocicleta à frente do féretro, acompanhando de ponta a ponta. Dia muito significativo. Eu diria que foi a primeira manifestação política depois do início da ditadura na capital da República. Aliás, aconteceu o seguinte, uma coisa estranhíssima. O senhor morreu, não sei se foi sábado ou domingo, foi assim um fim de semana, mas exatamente uma semana antes, quer dizer, um sábado ou um domingo antes, quer dizer, chegou a Brasília o boato que tinha morrido. Então foi uma tristeza, eu fiquei abaladíssimo. Aí há pouco o Juscelino era viajando do Rio para cá, telefona para desmentir o boato. E foi para a fazenda dele aqui perto, aqui em Lusiânia. E então fizemos uma noitada para comemorar a não morte dele. Pois bem, uma semana depois ele morreu de fato. Numa morte muito estranha, que até hoje, quer dizer, eu ainda não me convenci que tenha sido só acidental. Vivo, sem a força que vem da água não vivia. Sem Brasília, o Brasil virgem. Nunca vivo em triunfante sergueria, nas Brasílias, onda nova, refundando a céu frescura de energia. O Brasil vive novo, surge forte a luz do dia. Thank you.
que ele sobreviveu até aqui? Bom, o Bumba Meu Boi é a festa mais popular do estado do Maranhão. São as nossas, das nossas raízes culturais. E como eu sou maranhense, não podia ser diferente dos outros. Então o Bumba Meu Boi já está dentro de qualquer maranhense. Mesmo a gente saindo do Maranhão para qualquer parte do mundo, o Bumba Meu Boi está sempre na memória da gente. E nós fizemos o Bumba Meu Boi em Brasília, mas por uma extrema necessidade. Bom, independente da minha família, eu tenho mais três paixões na vida que me acompanham para qualquer lugar. É o Flamengo, que eu considero a humanidade. A Mangueira e o Bumba Meu Boi. O Bumba Meu Boi está dentro de mim. A Mangueira e o Flamengo. São as três coisas da minha vida que eu levo para a eternidade, a lembrança de ter passado por mim. E eu ter passado por eles. Teodoro, e nisso tudo, o que é importante mesmo? Bom, o importante é que o Bumba Meu Boi continue brincando. O que eu espero é que se eu morrer em Brasília, todos os grupos que tem aqui neste barracão sejam apresentados dentro do meu caixão, comigo dentro, antes do meu corpo seguir para o estado do Maranhão. E se por acaso eles chegarem a me enterrar aqui em Brasília, eles vão ver o primeiro defunto que vai sair da sepultura para ir embora para a minha terra, porque eu não quero ficar aqui. Não quero ser enterrado aqui. Quero ser enterrado na minha terra, no Maranhão. Agora eu vou cantar aqui o primeiro guarnicê do Bumba Meu Boi de Brasília, de 1963. Então, por que você queria que isso cantasse no seu... Eu quero que seja esse o guarnicê que cante se eu morrer aqui, ao redor do meu caixão. Então eu quero que cante esse guarnicê. Vamos brincar com prazer, meu boi, este ano. Não sei se eu guarneço para o ano. Vamos brincar com prazer, meu boi, este ano. Não sei se eu guarneço para o ano. Deus é quem sabe, Deus é quem sabe. Por causa deste boi, contrata me odiando. A caixa grande bateu, minha vaquerada, vamos guarnecer. A caixa grande bateu, minha vaquerada, vamos guarnecer. O meu é Carnaval de 1959, do acampamento da Pacheco Fernandes Dantas, a companhia que construiu o Palácio do Planalto, houve um massacre onde morreram diversos. Até hoje nós não sabemos exatamente quantos trabalhadores foram chacinados ali. Houve um protesto contra a comida estragada, a falta d'água, atraso de pagamento, e reprimindo esse protesto, a polícia, depois de ter ido uma vez, voltou e simplesmente metralhou os trabalhadores no acampamento. Os alojamentos feitos de madeira ficaram com balas cravadas. E na mesma hora, logo em seguida ao massacre, os corpos das vítimas, dos mortos, foram levados num caminhão basculante e enterrados em cova rasa, em local até hoje ainda não descoberto. Esse fato teve uma importância muito grande na vida de Brasília, porque foi desse massacre que surgiu o primeiro sindicato organizado de trabalhadores da construção civil na nova capital. Thank you.
vestiam homens cansados. Ao que dançavam-se as ordens, mais depressa seus viados. Como foi a chacina da Pacheco? Quando você estava no dia que houve? Eu estava no cinema da Rabira. E como é que foi? A gente estava dentro do cinema, foi aquele sufoco para sair, né? Quando pegou, surgiu os tiros e o pessoal lá uma porta só para sair, todo mundo. Machucaram muita gente no sair do cinema, porque tinha muita senhora com a criança e todo mundo. Só tinha cinema aqui na Vila Planalto, né? Então foi aquele maior sufoco, quando deram aquela tirada aí, correram para os quartos. Você disse que. Como foi que a polícia chegou, que você falou? Eles chegaram no caminhão, né? Chegaram deitados. Quando eles encostaram o caminhão, o caminhão chegou sem. Só o motorista e o outro dentro. Na hora que eles chegaram, é que eles pularam o caminhão, bicho, pra fora. Eles vinham abaixados? Vinha abaixado o caminhão. Escondido? É, vem deitado dentro do caminhão. Parou o caminhão, que eles pularam o caminhão pra fora. Porque se eles viessem perto, não ocorria, né? Porque via pro caminhão, o carro cheio da cidade. E que dia foi, assim? Foi mais ou menos o segundo dia do carnaval. Quando saí do cinema, eu vim pro quarto. Aí quando chegou no quarto, o tiroteiro continuou, a gente deitou no chão, com medo das balas vinham, atingiu o acampamento, né? Porque da Pacheco pra Rabelo, as balas dava pra cortar, né? Barraco tudo de tábua, a gente, pra segundo dia, viu aquele tiroteiro, deitaram no chão. Você também? Eu também, dormi no chão com medo dos tiros. Como é que foi? Dormiu no chão? Dormi no chão, porque na cama, porque não dava pra parar de atingir a cama, né? E era do tiro comendo? Era o tiro comendo na Pacheco. E você acha que morreram quantos? Ah, morreu muita gente, uma coisa sem base, né? Porque eu morava aqui na Rabeira. Para o meu haver, morreu mais de 30 homens lá. Acho que foi por causa de comida, né? Mal feito, foi que acharam a grossa da comida e por aí cresceu. Aí tendo essa comida estragada, o que eles fizeram, os operários? Vai, mais na reta da casa. Mais nada. Deu essa briga de dentro, morrendo gente, o que queria fazer mais, né? Era fugir da sagrada, né? Mas metralharam? Ah, foi um tiro demais. Foi metralhado, gente. O senhor calcula mais ou menos quantas pessoas que morreram? Uma base de umas 40 pessoas. A gente viu os caminhões saindo da Pacheco, carregando, disse que o pessoal dizia que era gente morta. Para jogar nos buracos que era cavado aqui perto de Brasília, agora onde eu não sei, que naquele tempo eu não tinha experiência para ver essas coisas. Não sabia de nada. Na época falaram que foram quantas pessoas? Dizem, o pessoal falava que eram mais ou menos umas 150, 200 pessoas. Então, quando era por volta de meia-noite, exatamente meia-noite, a polícia fuzilou. E na época saiu a versão que tinha morrido. Inclusive, um primo meu foi fuzilado nessa época, né? É, um primo também meu. Ele já é da Fidelidade em Graça. Só chegou, só voltou pra lá a mala, né? Pra onde? Pra Paraíba, né? Mas eu acredito que, pelos meus cálculos e a maneira de eu ver e conhecer o povo, eu acho que mais de 500 morreu. Roupa suja de barro, calava a fome, migalhas, em nome dessa Brasília, onde hoje sou marginalha. Ah, eu trabalhava, eu lavava roupa para essas pessoas, na época. Eu lavava roupa para eles. Então lá vai, eu tinha pegado a roupa, no caso, como hoje. Como amanhã eu fui. Eu não, fala que eu não estou, não. Fala que eu não estou, não, desliga. Então eu fui pegar as roupas, por levar, né? Aí veio com a mala de roupa passadinha, fui lá entregar. Quando eu chego ali onde é hoje o posto de gasolina, tinha uma turma de gente estranha, camburão, RP, tudo. E eu lá vou com a polícia. Lá vai eu passando com as malas de roupa que eu ia entregar para receber meus dinheirinhos, né? Quando o cara me barra, não vai, a senhora tá louca, não pode passar aí.
por que eu não posso passar? Eu lavo roupa pra esse povo aí, por que eu não posso? Não, a senhora não pode, porque teve umas mortes, mataram muita gente aí, 41 pessoas foi morto aí, e nós estamos aqui, a senhora vai morrer também? Os criminosos que matou estão aí, jogados aí, nesse matagal aí. E me... volta, a senhora, que esse barrigão, inclusive, eu estava esperando esse meu filho, que é o Haroldo, que foi matado também aqui na Pacheco. Então eu voltei chateada, puxa vida, mas morreu. Quem aí, um dos rapazes falou, sabe quem morreu? Ferreirinha, mataram o Ferreirinha, mataram Raimundo Nonato, mataram o Nonatinho. Tudo é gente lá do Piauí, no caso, né? E a senhora lavava pra eles? Pra eles, lavava pra eles. Eu voltei com aquelas malas de roupa, passadinha, voltei. E guardei aquelas roupas, guardei. Passado uns tempos, mais uns 6 meses, chegando gente, sempre chegava caminhão do norte, pau de arara na época, né? Chegava aqueles pau de arara do norte, cheio de pessoas que vinham trabalhar em Brasília, às vezes até com falta até de roupa. Eu peguei aquelas roupas e dei para aqueles rapazes, inclusive deu certinho para eles, aquela mala de roupa passadinha que eu guardava desses rapazes. A senhora conheceu o pessoal que morreu aí? Conheci. De que lado era o acampamento? É aqui desse lado, o acampamento é desse lado aqui. É junto? É junto. Aqui atrás dessas bananeiras, logo aí os acampamentos dele, morada e onde eles trabalhavam. O que era isso aqui? Isso que a gente tá aqui em cima? Um acampamento. Um acampamento. Aqui era um acampamento residencial. Residencial. De famílias. Famílias, só famílias. Existia família. De que firma? Da Pacheco Fernandes. Pacheco Fernandes Dança. E as mortes? O fuzilamento foi onde? É perto daqui? Pertinho, pertinho. É... 400 metros, mais ou menos. É, 400 metros. Vamos até lá, então? Vamos. Dá acompanhar? Vamos. Lá, galera. Aqui o que era, nesse campo? É tudo o residência. Tudo é residência, é. Tudo é residência. Aqui é tudo residência, era ruas, ruas e... Agora, onde residência. Houve a metralha mesmo, em que ponto era? Lá, ali, ó. Naquelas muretas ali, ó. Naquelas muretas. O que é que tinha? Isso aqui? Isso aqui é apenas uma área. Não é uma área, é uma rua. Agora, o portão fica lá? O portão fica em frente ali. Ali. Então vamos rumar pra lá, né? É, vamos rumar pra o portão. O portão aqui tá ali. Assim. Mais pra cima um pouquinho, Clementino. GG, nesse ponto que a gente está, o que é que aconteceu? Um fuzilamento de funcionários da Pacheco Fernandes. Funcionário era trabalhador, né? Era funcionário, é trabalhadores, né? São os trabalhadores da firma, né? Da firma, da construtora Pacheco Fernandes Dantas. Aqui nesse ponto? Nesse local. Nesse local aqui. Aqui era o portão? Portão de entrada. Nesse ponto? É, nesse portão de entrada. Aqui eram os alojamentos. E por que aconteceu esse fuzilamento? Olha, foi, se não me falha a memória, um motim de funcionários devido a comida, que não era boa. Então eles acharam que deveria fazer pedir uma reivindicação. E como naquela época não conseguiriam fazer, então resolveram tombar as mesas. Eu estava presente. Você estava? É, claro. Que tamanho era esse acampamento? O alojamento? O alojamento aqui, havia mais ou menos... mais de 500 pessoas, talvez, né? Não, o que era? Mais de 500 pessoas. Como era, Clementino? Vem aqui. É, mais de 500 pessoas. Você estava onde na hora dos tiros? Você ouviu os tiros? Ouvi os tiros, estava dentro do alojamento que foi atingido também. E nisso a gente até saiu correndo para não ser atingido dentro do nosso alojamento da Rabelo. E você escapou como? Escapamos e saímos correndo, saímos deitados correndo para as balas não atingir a gente. E quem atirou? Foi a GEB, a polícia. Que a polícia da Velha Capa veio aqui e atiraram. Por que foi isso, você sabe? Foi por causa do recâmara de comida da cantina, que disse que não era boa. A comida tinha muito. Encontrava até espaladar, mosca, barata, tudo enquanto era inseto, falta de higiene, tinha demais nas comidas. Então eles revoltaram e não queriam. Então a polícia veio aqui para prender eles, e eles não quiseram entregar. Aí eles voltaram novamente, foi lá no posto, na Velha Capa, e voltaram novamente aqui e aí fizeram os disparos. Você disse que saía caminhão cheio, basculante cheio de defunto, como é que era isso? Sim, saíram. O jornal disse que tinha morrido, mas saíram basculante com defunto para enterrar no Cerrado. De trator? Você disse que conheceu gente que enterrou? Foi enterrado de trator. Então, até nós, juntar todo mundo, revoltar para ir embora, que não poderia fazer nada, que não tinha nós pequenos, não tinha nada a fazer, não podia nada punir com nós, queria revoltar e ir embora, sair todo mundo. Então, até que o pessoal aconselharam a gente para não sair, ficamos. Ficamos trabalhando, mas ficamos muito magoados trabalhando, que nós fomos.
era atingido e não tinha punição. Trabalhar é preciso. Prometeram-lhes um paraíso e deram comida estragada. No carnaval não tinham banho, nem mulheres, nem nada. Soldados da parte do tijolo, um dia se amotinaram. Só clamavam por seus direitos e os direitos os metralharam. Dia das mortes, Geraldo, você estava onde? Estava aqui no acampamento da Construtora Rabelo, no cinema. Aqui é um cinema? É um cinema. Primeiro cinema. E aí o que é que aconteceu? Nós escutamos o barulho, os tiroteios. Aí o filme acabou e nós saímos correndo. E aqui nesse cinema, a tela era em que lugar? A tela no fundo, aqui nos fundos. Ali nos fundos, ali. As máquinas, o projetor ficava aqui e a tela ficava ali. Não tinha cadeira? Não tinha cadeira. Nós estávamos sentados aqui, eu estava sentado aqui. O senhor se lembra que filme é que estava passando? Estava passando o filme daquela formiga gigante, que não me recordo. Sim. Mas o nome do filme é um filme de ficção. E aí vocês, o que é que aconteceu? Aí nós escutamos aqueles tiros de barulho. Aí nós saímos, todo mundo daqui do cinema, e saímos correndo a ver onde é, na Pacheco. E quando chegou lá, o que é que aconteceu? Aí estava aquela tragédia. Eu vi e saí, aquele assassinato louco lá, né? Loucura, né? Que, você entrou no acampamento? Entrei no acampamento, eu fui lá ver, né? Aí eu vi, eu saí correndo novamente. Aí peguei o ônibus e fui para a Cidade Livre, que não era Núcleo Bandeirante, não, Cidade Livre. Cidade Livre. Avisar o pessoal? Avisar, não, eu vi a minha mulher que estava lá, apavorada, que ela estava sabendo, já tinha saído um choque de lá para cá. O que houve foi uma festa, compreendeu? Em que houve muita bebedeira e houve desavença entre os operários. E a polícia teve que intervir e houve, naturalmente, pessoas feridas. E parece que houve um morto. Mas isso foi um problema, não foi um problema de guerra, um único, não houve chacina, coisa nenhuma. E a polícia aqui era uma polícia que era dirigida por um coronel do exército, uma polícia, não era uma polícia profissional, compreendeu? Mas era uma polícia que mantinha a ordem. E não precisava muita polícia aqui. Porque... Mas já fez conta que eram uns bate-paus, que era recrutado entre os piores elementos? Não era piores elementos, absolutamente. Conta-se muita coisa de Brasília, mas durante a época da Constituição de Brasília, não havia fase de estudo na cidade, a Cidade Livre era uma cidade calma. Mesmo porque dizem que o ócio é a mãe de todos os vícios. E como não havia ócio aqui, só havia trabalho, não havia tempo para briga nem para dissensões. Mas eu sempre desminto isso, porque fui testemunha de que não houve chacina. Houve uma briga generalizada num acampamento em que a polícia teve que intervir e que houve, me parece, um morto e alguns feridos para manter a ordem. Em uma festa, em uma baderna de operários. O senhor está lembrado, houve uma chacina de operários em Brasília. Porque dizem que... Chacina? É. Mas quem quer dizer isso? Eu nunca ouvi. Os motoristas de táxi, cada esquina em Brasília sabe disso. Ah, mas isso naturalmente são coisas bastante limitadas e que crescem através desse disse que disse, motorista de táxi. Cada candango romanceia. Aqueles que colaboraram com o Som de Brasília, eles têm muito essa tendência a romancear, dar importância a ele, e fazem um drama, às vezes, que você vai examinar historicamente, é uma coisa limitada, né? É um faroeste, né? Começa um faroeste, tem que haver aquele período, aquela fase, ainda em que há um certo excesso de liberdade, falta de articulação ainda, porque aquela fluência de gente de toda parte, em todas as... Se o senhor tivesse sabido disso na época, que reação o senhor teria? Não teria dado a menor importância, nenhuma. São episódios, do ponto de vista da construção da cidade, são,
só episódios, não tem heróis para vocês. Agora, a imprensa gosta de dramatizar essas coisas, falta de assunto, vem com essas coisas. Eu não, francamente, eu não tomei conhecimento, não fui informado a respeito disso. E se tivesse, não teria dado importância. Porque era uma área já, um problema sociológico, aquelas coisas normais. Problema? Sociológico de afluxo de operariado de todas as procedências, gente de todos os antecedentes, para, num deserto, construir uma cidade. De modo que não pode ser um minueto de cavalheiros, não pode. Tem que ser uma coisa normal. Mas se houve, como você disse, foi uma coisa, como uma espuma, assim, uma coisa... Como uma? Uma espuma, uma coisa de, não tem gravidade, não há motivo para dramatizar. Eu não vejo. Porque cada... Se você conversa com motorista de praça... Motorista de praça são os mentirosos todos. Se inventam todos. Todos foram candangos. Chegaram lá muito depois. De modo que é uma gente que não merece confiança. Nenhuma. Pompeu, e você estava em Brasília na chacina do acampamento da Pacheco Fernandes? Não estava ainda. Eu estava no Rio. Porque eu dirigia o Diário Carioca na época, eu tinha feito toda a campanha para a mudança. Eu vinha aqui frequentemente durante a mudança, mas eu dirigia o jornal no Rio. E sua opinião pessoal, Juscelino tomou conhecimento disso? Juscelino, quando tomou conhecimento, realmente ficou indignado, evidentemente. Quer dizer, ele não podia deixar de ficar. Você acompanhou esse pé? Quer dizer, um pouco a distância que estava no Rio. Eu não estava aqui presente, a presença é muito importante. Eu estava muito absorvido no jornal. Você soube que ele... Ah, soube da indignação, porque o Juscelino tinha realmente uma carga de solidariedade humana muito grande. Você imputa isso a quem? Ah, não sei, é impossível. Eu confesso não saber. Não é? O Juscelino podia não ter, vamos dizer, a ideologia, né, da reforma, quer dizer, das estruturas sociais, mas tinha a antevisão através da sensibilidade. Você acha que, então, ele indignou-se e ele puniria se ele soubesse? Eu estou certo que sim. Eu estou certo que sim. Não tenho nenhuma dúvida. Mas isso passou em Brasília. Acabou passando. Doutor Oscar, houve aqui uma chacina na Pacheco Fernandes Dantas. O que que o senhor... Qual é a sua posição em relação a esse acontecimento? Que eu não sei disso. Que chacina? Uma chacina na Pacheco Fernandes, na construtora Pacheco Fernandes Dantas. Ah, você não sabia disso. O senhor nunca soube? Não, nunca soube. O Juscelino nunca tocou nesse assunto com o senhor? Não, nunca tocou. E se o senhor tivesse tomado conhecimento... Mas eu não sei que animal, não posso opinar sobre isso. Se tivesse tomado conhecimento disso, senhor... Mas eu não sei que houve. Como é que eu vou tomar conhecimento? Foi que houve. Mataram operários na Pacheco Fernandes. Ah, bom. Eu não sei. Uma chacina que está nos jornais da época. Tá. Naquele período até havia um certo clima assim de bem-estar, não é? Juscelino era um homem aberto, otimista, não havia esse clima que depois discutimos com esses olhos. O Pompeu de Sousa disse que o Juscelino ficou muito indignado com esse acontecimento que eu lhe falei agora. Para um pouco, que eu não vou falar sobre os acontecimentos que eu não conheço. Para aí. Fala das coisas que eu conheço. Nunca ouvi falar nisso. Só se eu não estava aqui. Foi no tempo de Juscelino? Foi no tempo no carnaval de 59. Não, matam tanto operário. Isso é um regime de merda. Qual é a importância? Eles mataram lá. Estão matando todo dia gente aí, invadindo as favelas, fazendo tudo. Se o senhor na época tivesse tomado conhecimento, naturalmente... Lógico, mas você me interrompeu para perguntar uma coisa que eu não conheço, pronto, cortou o negócio. Posso dar outra claquete aqui e começar então outro? Já parte? Nunca ouvi falar nisso, senhor. Com licença. Vai, claquete. Não, vamos pôr já para funcionar. Para o futuro. Então, para isso. Para o futuro, doutor Neymar. Não, eu estou dizendo o seguinte, por exemplo, agora eu fiz um monumento contra os três operários que foram mortos em... Não acende, apaga essa merda. Apaga. O senhor não faço mais. Não, o senhor ia falar, eu pensei não, que... Não, apaga isso. Eu pensei que o senhor ia falar. Não, estou conversando com você. Apaga. Ah, sim, perfeito. Eu estou dizendo a você, eu agora fiz o monumento, três operários foram mortos em Volta Redonda. Até mandei escrever lá.
Vladimir, Valmir e Barroso assassinados no, na Revolução de Tanto. E eu tive, mandaram me dizer que não podia ser assassinado, tinha que ser morto. De modo que eu sou radical nisso. Se eu tivesse nessa ocasião, eu teria protestado, com certeza. Mas nunca ouvi falar nisso. Você me contou uma coisa que eu não estava aí. De modo que eu não posso, você ficar insistindo para responder um assunto que eu não conheço, não vou responder. Mas se você, o assassinato que eu ouvi ontem, que eu não sei, não posso falar sobre isso. Greve. Eu sou contra, sou a favor de qualquer greve. Não é? Sim. Aí você perguntar uma coisa genérica assim, o que você acha da greve? Sou a favor da greve. Qualquer greve. Certo. Acho que esse governo é uma merda baixar esse decreto agora. Não é? Mas eu não posso falar sobre uma coisa que vocês não ouvi falar. Estou certo que houve, você disse, é porque houve mesmo, mas eu não, não me lembro disso. Nas esquinas de Brasília se fala muito disso. Pois é, eu não ouvi falar. Qualquer pessoa que esteja na Constituição fala disso. Num país fodido desse, estou matando gente todo dia, que importância que você vê isso? Ter velório tem importância, matar um homem qualquer, seja operário ou não, é importante. Mas, puxa. Mas quando estou matando por dia lá no Rio, 60, por mês, 60? Por semana. Por semana. Hoje as favelas olham a cidade como área inimiga, não é? Nós estamos num regime pré-revolucionário, sem base ideológica, não é? Que o povo está na merda, não é? Foi, alguns foram enterrados, o caminhão levava, né? E levantava aqueles caminhões de carro, como é que chama? De caçamba. Levava, ele virava assim, derramava os corpos, alguns ainda vivos se mexendo. E o tratorzinho da companhia, né? E da própria Nova Cap, trator, a companhia Nova Cap naquela época, aterrava, jogava a terra em cima, porque o caminhão despejava os corpos e o trator já ia tampando, que era para não ficar exposto. E o local? Na torre de televisão. Na torre de televisão, muitos ali dentro. Eu não acredito nunca que aquela torre. Não tinha torre, claro. Não, não tinha torre, só tinha só o buraco, né? Só buraco. E outros, teve outros locais também, mas esses eu não sabia onde é que eles estavam indo. Agora ali, eu vi de perto, né? De pertinho mesmo. Eu escapei porque eu estava no barracão, nos primeiros barracão, onde estavam os motoristas da companhia. E eu, quando eu vi aquele tiroteio, eu abaixei e fiquei debaixo do beliche. E eu só via quando o pessoal gritava, vá na minha mãe. Outro, meu irmão, pelo amor de Deus, não me mate. E eles daí era só pegando o pessoal, jogando dentro de uma caçamba, e daí o pessoal sumiu. Ninguém sabe lá onde foi colocar esse pessoal. Quando foi no outro dia, já a seguinte à noite, nós era mais ou menos umas 4 horas da manhã, eu e meus colegas fomos olhar, que já tinha acalmado, fomos olhar o que é que tinha acontecido, ver se vinha alguma pessoa morta. Estava o finado Evaristo, debaixo do alojamento, morto com um tiro entre as pernas. Bom, nós voltamos achando que no outro dia nós íamos ao enterro. Quando foi às 5 horas da manhã, que nós vamos ver se viu o cadáver, não estava mais. Tinha sumido. Sumiu. E nós não sabemos para onde é que foi. Isso foi o único que você viu, mas morreu muita gente. É, isso morreu muita gente. Então nós esperávamos ver o pessoal e aí não vimos ninguém. Depois, passando 2 dias, nós para trabalhar, tivemos que trabalhar com o exército todo, com uma metralhadora para nós trabalhar, porque a obra não podia parar. Dedico este meu aboio a meus irmãos conterrâneos que morreram na matança da Pacheco Fernando. Eu venho vindo de longe, decisão antiga, trazendo nas mãos de espinho a ferramenta amiga, que pesam nos lombros largos. Cidade,
fadiga. Pesam nos ombros largos, cidade e fadiga. Vejo a terra prometida. Outro era o faraó. Farei jus a uma lembrança tirana só. Era sol sobre a poeira, bandeira erguida. Era a lide a suadeira. Nos intervalos da lide, chegava ao rancho a comida. Certa vez, em vaga data, véspera da grande folia, trouxeram a boia pro rancho. Sentida, azeda, feria. Tantas fomes, tantas sedes, erguendo pedras, paredes, fadiga assim. Em plena festa, agonia, diante de nós a boia, azeda, velha, ruim. É carnaval no país. Nas distâncias do sem fim, o povo ilude a alegria entre blocos, serpentinas e pandeiro e tamborim. Entre ferros retorcidos da cidade em construção, o frevo de alguns fervidos gelando no caldeirão. A cidade em construção. Azedas marmitas. No Rio, em Belo Horizonte, Fortaleza, Porto Alegre, pandeiros, fitas e fitas. Eu vou parar esta festa. A minha, da construção. Cruzo os braços e olho o fundo do poço no caldeirão. À noite, quando meu bloco, entre silêncios e sustos, dormia o sono dos justos, foi, senhores, impedido. Isto é, interrompido. Ou melhor, foi posto em sono, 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 dono, mas de um repouso sem fim. Companheiros dizimados, terminados, terminados, nos longes deste planalto, lá no horizonte sem fim, eu via sombras em salto, sobressaltos para mim. O faraó desce a rua, acena para a multidão. Quem sabe daqueles corpos esmagados lá no chão? Quem reclamou seus espelhos, camisas, identidades, meias, malas, matulão? Um bloco, eu sei, continua. E sobe de encontro à lua, feito de lajes desertas. Serão mármore, granito, me pergunto na alvorada. Faraó sobe uma rampa e a lua bate na tampa de uma mala abandonada. Eu vejo um bloco, me agito. E o grito do próprio grito vai varando a madrugada. A ideia era de que aqui não haveria sindicato, havia apenas uma associação de construção civil dos trabalhadores, muito pouco frequentada. Os trabalhadores trabalhavam muita hora extra e por isso mesmo não tinham tempo para permanecer em assembleias, em reuniões. O fato é que no dia seguinte, logo cedo, nós, um grupo de pessoas estava aqui ligado à Associação dos Trabalhadores da Construção Civil, fomos ao local, ao acampamento da Pacheco Fernandes. E lá ouvimos o depoimento dos diversos trabalhadores que haviam escapado e testemunhado os fatos. Voltamos preocupados em mandar uma mensagem para fora de Brasília denunciando os fatos. Aquilo não podia ficar impune. Por que não denunciava aqui? Agora, aqui era impossível denunciar porque Israel, a par de ser muito ativo, ter jogado um papel importante na condução da obra, era também terrivelmente autoritário e jamais permitiria que aqueles fatos fossem denunciados pelos meios de comunicação que pertenciam à Nova CAP. Aí a solução que nós encontramos foi preparar uma série de telegramas dirigidos ao Congresso Nacional, aos jornais, dirigidos às autoridades de modo geral, inclusive ao próprio Juscelino, e mandamos um emissário, um mestre de obra de nome Assunção, já falecido hoje, que foi a Goiânia e de lá ele passou os telegramas. Com a repercussão provocada por esses telegramas, alguns jornais, como o Binômio, publicaram, outros notinhas menores,
Com isso, se conseguiu uma repercussão que fez com que os fatos viessem à tona. E uma coisa muito explicável, os trabalhadores passaram a ficar do nosso lado, passaram a prestigiar a associação. Filas imensas se formavam para se filiar à entidade, porque eles se convenceram de que a associação era necessária para sua defesa contra os massacres, contra os maus tratos, contra as ilegalidades cometidas contra eles. O sindicato supriria a associação à fiscalização. E, em consequência do crescimento da associação, foi a conquista da ordem de formação do sindicato da Constituição Civil. Brasília nem existia como capital. Do projeto dos mudancistas, dos conservadores, do setor conservador dos mudancistas, não havia intenção de que Brasília tivesse eleições, pudesse eleger seus representantes. No entanto, o movimento social levou a que Brasília conquistasse esse direito. Hoje nós temos uma bancada de 11 representantes, 3 senadores e 8 deputados. Curiosamente, do mesmo jeito que a maioria dos trabalhadores dos primeiros anos da obra eram nordestinos, a maior parte dessa bancada é de nordestinos. Naquela época se dizia que o nordestino trabalhava, o mineiro mandava, que era, refletia a figura do Israel, do Juscelino. Diziam que o paulista ganhava o dinheiro, porque as firmas eram geralmente de São Paulo. E o goiano? E o goiano espiava da divisa, esperando ver se isso ia dar certo ou não. Certo ou errado, o fato é que a construção de Brasília legou uma herança de conflitos. Na Vila Paranoá, vistosa colina olhando do alto Palácio da Alvorada, os remanescentes dos que construíram a barragem do Grande Lago resistem até hoje às investidas dos poderosos. Sinistra aliança ronda o antigo acampamento. A demagogia e a violência do governo, a cobiça e a especulação das imobiliárias. E por que é cara? É cara porque aqui, afinal de contas, o senhor tem que ver que nós estamos no fundo do Palácio do Planalto. Já começa a nossa vista daqui, talvez seja melhor do que uma das melhores de Brasília. Começa daí, né? Então, com essa área cara que nós temos aqui, é claro que os tubarões, ou os gavião, dizemos assim, está de olho em cima. Aqui vocês não podem comprar, não tem dinheiro. Nós não podemos comprar e eles também não vendem. Aqui o que vai acontecer com nós vai ser o seguinte, está entendendo? Eu tenho a impressão que vai acontecer aqui o seguinte, que quando isso aqui for totalmente urbanizado e for luteado, é mais fácil eles fazerem o seguinte, nos tirar daqui sem direito a nada, de que é nos deixar, ao menos, vender o direito que nós temos aqui dentro. Então, com isto, nós que viemos para aqui primeiro, somos pioneiros, ajudamos a fundar Brasília, e não vai ter condições de futuramente morar aqui dentro, ver isso aqui, conforme futuramente vai ser. Olha, eu chamo pente fino e pente grosso. O pente grosso que eu digo foi aquela que eu já disse antes. Foi quando veio a segurança em viatura e o pessoal ofereceram resistência. Tá bom, então, como essa não teve êxito, aí trouxeram, eu chamo de pente fina aquela que veio no dia seguinte, os 5 ônibus com 200 soldados, polícia. Então, esse pente fino é que vieram, fizeram um cordão, cada um segura um no cacetete do outro e fizeram aquela linha, muita gente mesmo. Bom, quem estava atrás, tudo bem. Agora, quem estava na frente, ou passava por cima, ou então tinha que correr. Bom, atrás do pente fino vinham os tratores. Vinha um trator, tinha uma patrol que vinha atrás, então, quando eles passavam, que a pessoa queria oferecer resistência contra a autoridade para não derrubar os barracos, então, passava direto e aquele material ficava, as macas passavam, e se os donos quisessem que não quisesse que quebrasse ou que carregasse, os donos tinham que carregar o material, porque se não carregasse, o trator passava por cima e desmanchava de qualquer forma. Não ficou barraco, dos novatos não ficou nenhum. Se alguém que pagava um aluguel naquela época e não conseguiu voltar para o cômodo que morava, ficaram na rua, partiram para outro. Porque daqui eles não ficaram nenhum. Não sobrou barraco? Não sobrou nem de lona, nem de madeirite, nem nada. Eles passaram o pente fino mesmo, aí que eu chamo de pente fino. Não ficou nada. E quem resistisse, tinha que entrar. Elevadas pressas e sob inspiração eleitoreira, a categoria de cidade satélite, mas padecendo de seus crônicos problemas, até quando resistirá a cidadela? Em 1986, o problema das invasões explode em pleno centro da capital, no plano piloto,
área nobre e coração dos interesses imobiliários. Sequiosas por dispor de mão de obra barata, a menos de 100 metros de seus portões, as construtoras estimularam a ocupação interessadas em se livrarem dos investimentos em transporte e alojamento. Com esse golpe, o lucro aumentava e o cerrado e as vistas grossas do governo em lance eleitoral acobertariam a manobra. Erguido luxuoso conjunto residencial, convinha limpar a área da presença dos favelados e da vista dos barracos. Passadas as eleições, o governo escalou o secretário dos Serviços Sociais para negociar com os agora chamados de invasores. Numa traiçoeira operação de convencimento, acenavam com duas opções: ou a passagem de volta para o Nordeste, de onde provinha a maioria, ou a drástica retirada para fora do Distrito Federal, portanto, para longe do local de trabalho. Um jogo de forças desiguais era detonado. Uma guerra surda iria se ferir até o epílogo final, meses depois. Secretário, por gentileza, que solução o senhor está apresentando aqui para a população da 110? Esse lance aqui da remoção. Nós estamos aqui numa peregrinação que eu chamo de convencimento, procurando mostrar a todos que já é definitivo o pensamento de que aqui ninguém fica, ninguém permanece. Sim. Mas, acreditando no entendimento, nós estamos aproveitando para transmitir a notícia, conversar com todos e obter um resultado que não tenha nenhum constrangimento, nenhuma violência. Se for para sair, para o que eu vou fazer? Ué, eu vou para debaixo de um viaduto, eu vou para qualquer coisa. Para qualquer lugar, para debaixo de uma coisa, porque aluguel ninguém quer pro filho. O que é que vão fazer? Matar os filhos não pode. Né? Se a gente vem procurar uma solução dessa aqui, porque não tem para onde ir. Porque se realmente eu tivesse para onde ir, eu não estaria aqui sofrendo nessa lama aqui. Perigoso meus filhos pegar doença, como já estão tudo doentes. Quantos filhos você tem? Tenho três. Por causa que um já tá com hepatite, a outra deu uma desidratação. Poxa, se eu tivesse para onde ir, eu não estaria aqui, não. Você é de onde? Sou da Bahia. Tá aqui desde quando? Tem 20 anos. Eu vim, eu tinha 4 anos. É. Aí ele falou que se nós quiséssemos ir embora, ele dava as passagens pro meu marido, pros meus filhos e pra mim. Eu falei que não. Marido? Meu marido é esse aqui, Francisco de Assis. E eu falei que não concordava. E concordava se ele me desse os 10 mil da passagem pra mim comprar um lote, que eu tava em vista, que é 10 mil, 10 mil cruzados, né? E você acha que tem condição de voltar pro Ceará? Não, que eu não vou morrer de fome lá. Porque no Ceará, o pessoal tá morrendo de fome. No Ceará, o pessoal que estão lá, se almoço, não janta. Se janta, não almoço. O que é que adianta? Eu vou levar meus filhos pra morrer de fome lá? Não vou. Como é o seu nome? Almir? Quantos anos você tem? 10. Você tá aqui na favela desde quando? Desde quando você tá na favela? 8 meses. 8 meses? Quem são os parentes dele? Eu sou mãe. Mãe? Vem até aqui, por favor. Que problema que esse garoto teve? Ele tem problema de excesso hormonal. Excesso hormonal, é? É. E você tem mais filhos? Tenho 6. 6 filhos? E me diga, você tem pra onde ir quando sair dessa favela aqui? Não tenho, não. O que é que você acha dessa situação? O que eu acho é que, faz como ditado, eu tenho 6 filhos, né? Não tenho pra onde ir. Porque eu já vim do lado de Alvorada, por aí, que morava nas roças dos outros. Aí fui despejada das roças dos outros porque chegou os parentes deles e eles não quiseram mais a gente. Até porque se houvesse necessidade disso, eu não estaria aqui, né? Não tem sentido. É o tipo da coisa incongruente. É, nós temos que ouvir os dois lados. O que não tem sentido? Eu dizer que não dando certo minha operação, a polícia entra. Não tem sentido. Em momento algum, secretário. Eu acredito, sou um positivo, não sou negativo. Isto aqui é necessário. Nós vamos ter que fazer isso com dignidade. E eu acredito nessa alternativa, que nós vamos vencer essa parada. Vamos dar um exemplo de que conversando, com amor, com determinação, mas acima de tudo respeitando as criaturas humanas, nós podemos também resolver as coisas. É isso. Cada um tem uma modo de pensar. Veio ter uma velhinha agora, eu tomei até meu passo com ela. Estou renovado de energias saudáveis, certo?
Se arrancar o seu barraco, você, o que é que vai fazer? Eu vou ficar aqui mesmo, no tempo, com as crianças. Com 7 crianças, eu, meu esposo, esperando mais uma criança. Do jeito que eu estou, ficar no tempo. Quantos filhos você tem? 7. E esperando outra. Você é de que lugar do Brasil? Eu sou baiana, mas cheguei aqui com 5 meses de idade. Meu pai e minha mãe faleceram aqui. Seu pai trabalhou na construção aqui? Eu acho que sim, porque ele chegou aqui em 61. Então não tem condições. Pra onde eu vou? Ele fica com essa conversa de vai mandar para suas terras, pessoal. Minha terra é Brasília. Sou pioneira. Se chegar e arrancar o barraco, como é que você vai fazer com essas 7 crianças? Arrumo uma lona, uma coberta e fico lá de baixo. Quando vier arrancar. E agora? Se vier aqui com a polícia arrancar e tal, o que é que você acha? Eu vou para debaixo da fonte. Você já morou debaixo de ponte? Não. Nunca morei, não, senhor. É de achar um filho de Deus que me bota no cantinho. Eu não matei, nem roubei, desonrei casa de seu ninguém, passei despejada. E sou filha de Deus. Eu tenho Jesus comigo. A senhora está viúva, tem 84 anos. 85. Eu já falei para o senhor, 85. Por que que a senhora está chorando? Eu estou chorando por causa que meu marido comprou o material no depósito. Comprou teia nova, comprou madeirito novo. E eles chegaram e derrubaram tudo, está aí tudo quebrado. Tirou o dinheiro do pão da boca das minhas crianças, que eu tenho 4 crianças. Então, tirou o pão da boca das minhas crianças para comprar as teias, o madeirito. Então, eles quebraram tudo e aí agora está tudo quebrado. Por isso que eu estou chorando. É, o barraco foi feito por vocês? Foi feito, foi nós que fizemos, compramos e fazemos. Porque a gente não tem moradia, então nós viemos para aqui. E hoje? Para ver se conseguiu uma moradia. E hoje você vai para onde? E hoje eu não estou sabendo para onde que eu vou, porque se quer levar para o albergue, eu não vou. Quantas crianças tem? 4. 4. Diz que vai levar minhas crianças para o juiz menor, eu não dou, não deixo. Para onde eu for, minhas crianças vai. A polícia circulou a invasão toda e falava que quem saísse não podia entrar. Não, não falava isso não, deixava sair. Deixava sair, né? E aí, quando a gente ia entrar, ele falava que não podia entrar. Que não, a gente falava assim, mas tem que comprar leite para as crianças, a gente tem que comprar coisa para comer. Ele falava, não, não pode entrar. Nem água. Não pode entrar. Os filhos da vizinha foram pegar água no poço, e aí, quando foram entrar, eles não podem entrar. Aí o pai dos filhos da minha vizinha ficou doido, sem saber o que fazia com as crianças, não sabia nem onde as crianças estavam. Aí as crianças chegaram e disseram que estava preso, porque a polícia não deixava entrar, a ordem era não deixar entrar. Você tem quantos filhos? Eu tenho um. Vai para onde hoje? Eu vou ficar aqui no tempo. No tempo como? É, até o governo dar uma solução pra gente. É. No, assim, no campo, sem nada? É, no ar livre, sem nada, só com a sombrinha. O seu barraco foi derrubado agora? Foi derrubado agora. Estão até passando trator lá perto, tava passando. E o governo achou pouco, mandou o helicóptero passar por cima com a maior poluição, que meu menino tá desidratado, com a maior da poeira. A poluição como? É, bastante poeira. Baixou o helicóptero demais e a poeira veio e pegou todo, cobriu a criança de poeira. Cobriu tudo, né? Só dois. Dois? Tem marido? Não. E hoje, você vai fazer como? Moro com meus pais. Como? Moro com meus pais. Aonde? Morava aqui. Em que ponto? Nesse barraco aqui. Nesse aqui? É. Quantas pessoas tinham no barraco? Até não. 10 pessoas. E você não sabia que ia sair hoje? Sabia não. Não tem pra onde ir?
família era uma maravilha. Ia ser uma maravilha para todo mundo. Então, providenciado o tempo de seca, e a seca no Nordeste estraga muito, aí eu me arribei de lá para cá para pegar nova vida aqui dentro de Brasília. O senhor acreditou? Acreditei na palavra dos homens, aí puxei aqui para Brasília. Então, cheguei aqui, encontrei muita dificuldade e hoje presente está elas por elas. A seca do Nordeste e a fantasia da Brasília está a mesma coisa. Não adiantou nada sobre algumas coisas. Para os poderosos, cresceu bem. Agora, para a população de baixa renda, está quase pior. E Brasília, que era então a capital da esperança, como Juscelino chamava, acabou sendo a reveladora do desespero nacional, da miséria. O seu desaguadouro dos miseráveis. E isso deu uma grande projeção, porque se no Rio e em São Paulo a chamada periferia fica realmente na periferia, em Brasília, quer dizer, Brasília é um microcosmo em relação ao macrocosmo que é Rio e São Paulo. Então Brasília passou a dar um close-up da miséria brasileira. E então a utopia da capital da esperança se transformou na realidade da capital do desespero nacional, que deu a essa nação a substituição da utopia pela realidade. E isso pode hoje desempenhar um papel muito importante, já está começando a desempenhar, na conscientização do desespero nacional, que se pode transformar em esperança novamente, porque é esperança de reforma, de reversão desse processo. Realmente, querido, o fato de Brasília ter sido a capital da esperança, que se transformou em capital do desespero e capital da denúncia, essa denúncia pode e está transformando Brasília numa fonte de que pode vir a convertê-la, vamos dizer, numa nova capital da esperança do avesso do Brasil.